Amados, enquanto você compartilha, manda para mais alguém, que fato seria esse, né, que iria causar esse estrondo no Brasil? Que seria isso que iria causar algo que iria impactar o Brasil? Que poderia ser isso? Não sei. A perca de alguém de nome? A perca de alguém ministro? Algo que iria causar um impacto no Brasil? O que poderia ser? Bom, vamos ouvir, né? O que pode ser que pode chocar a nação como um todo. Mas antes, eu quero pedir para você, para que você compartilhe com mais alguém, mande para quem você conhece e deixe o seu joinha. Vamos ouvir aqui o pastor. Uma coisa que é séria. Vai acontecer. Eu tive um sonho, e agora eu vou relatar esse sonho em 35 minutos dessa live. 35 minutos dessa live eu vou relatar esse sonho. Chama aqui outras pessoas aí. Eu tive um sonho. Compartilha o link que está aí. Faça-me um favor. E vocês que vão compartilhar o link, sejam abençoadíssimos. Sejam abençoadíssimos. Se eu sou homem de Deus, se eu tenho uma espiritualidade dentro de Deus, para as pessoas que compartilharem esse link, vai sentir a mão do Todo-Poderoso abençoando você e sua casa, curando, fortalecendo e libertando. Se eu sou, escreve isso que eu estou dizendo agora. Escreve. Eu tive um sonho da qual eu relatei que esse sonho foi a primeira vez que eu disse assim, que sonho gostoso. Porque ele me trouxe muita paz e eu acordei sorrindo. Esse sonho, além de me trazer paz, eu acordei sorrindo. E por isso que eu disse que esse sonho foi gostoso. Eu vi claramente no meu sonho, claramente, aquela coisa que quando vem uma enxurrada, como é o nome daquilo que desce as montanhas, que vai levando tudo que vai pela frente, como é o nome daquilo? Quando, como tem uma geleira, né, no Polo Norte, onde as pessoas faz aquele esqui, quando quebra aquele gelo, que vem descendo aquele gelo, como é o nome daquilo? Vocês sabem? Avalanche, é isso? Avalanche. Eu vi uma avalanche. Eita, Jesus, que é isso? Eu, profeta de Deus, Reginaldo Rolim, debaixo do sangue do Cordeiro, eu vi uma avalanche em território nacional brasileiro. Essa avalanche, ela vinha descendo e ia levando tudo que tinha nos peitos na frente. E o Senhor dizia, vou te dar detalhado o que significa essa avalanche. Vou te dar detalhado o que significa essa avalanche. Vou te dar detalhado do que significa essa avalanche. Todo o território nacional brasileiro era para estar aqui nesse exato momento. As pessoas procuram respostas que vai acontecer daqui a 3 dias e Deus dá a resposta que vai acontecer daqui a 7 dias agora. E o Senhor dizia, vem, era uma avalanche que descia, que ia tomando tudo que tinha nos peitos, ia levando. E o Senhor dizia assim, eu vou te dar detalhes, o que significa essa avalanche. E eu começava a olhar, sorrindo, foi a primeira vez. Eu começava a ver aquela avalanche. Aí eu via Globo, Rede Globo, Folha de São Paulo, todos os sites, esses que pertencem à Globo, eu não sei quais são, né? Estadão, Folha de São Paulo, Rede Globo. Eu vi algo que não está acontecendo hoje. Mas por causa dessa avalanche que vai acontecer no território nacional brasileiro, porque o Espírito de Deus me lembrou que na live passada, não sei se foi dia 29, a live passada, ou foi dia 29 ou dia 30, eu não sei, a live passada eu vi uma fileira de dominó.
E eu vi um dedo que tocava na primeira pedra de dominó. Tocando o dedo na primeira pedra de dominó, todas as outras pedras iriam cair. As outras 24, se não me salvo a memória, pedras iriam cair. O dedo tocava na primeira pedra de dominó. Tocando o dedo na primeira pedra de dominó, caía todas as outras pedras de dominó. E o Senhor olhava para mim e dizia: Reginaldo, vem ver e conta a nação brasileira, porque eu irei fazer uma avalanche, uma explosão. E quando você estiver na live, eu irei tomar os teus olhos e a tua boca. Ai, Deus, eu sou. Irei te relembrar neste sonho que você teve. Eu vi essa avalanche grande, essa avalanche poderosa, tomava a nação brasileira de uma proporção, e o Senhor dizia para mim: vou te dar detalhes dessa avalanche. Lembra da fileira de dominó da qual o dedo tocava na primeira pedra e todas as outras pedras caíam? Eu lembro. E o Senhor diz: o prazo que tu deu até o dia 9/5, da qual eu determinei que você desse. Do prazo que eu determinei que você desse, porque eu entro com providência de salvação. O quê? Eu entro com providência de salvação. Eu estou salvando a nação brasileira. Eu estou salvando de um mal que estava muitíssimo oculto. E este mal muitíssimo oculto vem à tona nesses dias, até o dia 9. Até o dia 9/5/2024. Este mal vem à tona de uma proporção gigantesca que nunca ninguém viu há mais de 30 anos em território nacional brasileiro, especificamente 34 e 35 anos. Aí o Senhor me tomou pelas mãos, eu fui sem medo dessa vez, e um sorriso no rosto, porque senti uma paz. Eu vi aquela avalanche descia, e aquela avalanche pegava todos aqueles que estavam se colocando contra todo o bem que poderia acontecer no território nacional brasileiro. Toda verdade, toda sinceridade, toda justiça, toda honestidade, todos aqueles que estavam se colocando contra, a avalanche derrubava. E o Senhor dizia: não vai ficar um só em pé. A proporção dessa avalanche vai ser tão grande que não vai ficar um só em pé. Só que tem uma coisa muito mais forte. Aí o Senhor disse: tu vai entrar hoje, no dia 1/5/2024. E vai dizer o pós, dia 9. Vai ser muita informação para eles, mas eles terão o privilégio de ver da redação do céu você falando e eu falando através da sua boca. Eles irão ouvir, são inteligentes, irão tomar, irão ver, irão decidir, irão analisar, irão verificar, irão ver a veracidade da data de hoje, dia 1º, os acontecimentos que estão chegando. Em tão poucos dias, não é? Meu Deus, é tão poucos dias. Dá para alguém botar a mão na cabeça e dizer assim: esse homem é louco. E os outros sonhos que Deus me deu? É sonho de louco também? E porventura não aconteceu? E o Senhor diz: agora mande que eles esperem até o dia 9. Até lá, não há nada em oculto. Até lá, dia 9/5/2024, eu estou vendo aqui. Não há nada em oculto que fique escondido, porque eu dei uma ordem. Solta. Meu Deus do céu. Eu estou vendo novamente os números e os códigos. Eles são em milhares e Deus manda repetir, ó. Ai, Deus, cadê Deus?